Oi, tudo bom com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal, eu sou a Vejnice, e hoje é dia da gente continuar nossa blusinha sol, com um pequeno detalhe. Eu me empolguei muito quando tava fazendo, e o que foi que eu fiz? Eu fiz uma carreira de ponto alto no final da parada, que até onde eu estou observando agora na foto, não precisava ter sido feita. Eu me empolguei demais, se você também se empolga com crochê como eu, deixa aquele like, se inscreve, compartilha nas suas redes sociais, e bora fazer crochê, porque a gente se diverte muito quando a gente faz as paradas meio erradas, mas tá bom. Eu não vou desmanchar minha carreirinha com ponto alto, que deu muito trabalho para fazer. E o que eu vou fazer é bem simples. Eu vou trocar agora para trabalhar com fio branco. Minha próxima carreira, eu só tenho que contar uma coisa. Um, dois, três, são quatro. Um, dois, três, são quatro. É aqui em cima, eu não lembro essa carreira aqui. Já era uma carreira de lacê. Eu tô observando, gente, os lacês são feitos pegando aqui no meio. Então, o que que a gente pode fazer? O que que eu vou fazer? Bem simples. São duas caras de alcinha. Eu vou deixar a carreira de ponto alto aqui. Eu acho que até certo ponto ela vai me ajudar. E vou fazer um nozinho aqui pra remate, né? Um arrematezinho maroto aqui. Tá? Gente, eu vou falar uma coisa pra vocês, mais adiante nesse vídeo, que eu vi um comentário que eu achei engraçado. Deu vontade de eu rir por um lado. E uma coisa que eu queria comentar com vocês. É com relação à iluminação dos vídeos, tá? Assim, tem algumas pessoas. Vou falar logo. Quando eu consigo achar a ponta da linha. Que comenta assim, nossa, você tá gravando os vídeos à noite, seus vídeos são muito escuros, você devia iluminar mais. Só que tem um pequeno problema. Toda a iluminação que a gente usa hoje em dia, 99% dela é feita com LED. E as lâmpadas de LED, elas são uma luz branca. Essa luz branca, de certa forma, ela provoca o envelhecimento da pele, tá? E também afeta diretamente a visão da pessoa. No meu caso, que já tenho fotofobia, que é problema com claridade em excesso, o uso excessivo delas me provoca duas coisas: dor de cabeça e insônia. Então, eu tô evitando ao máximo usar a luz para aumentar a iluminação. E apesar de algumas pessoas estarem reclamando do vídeo ser escuro, do ano passado para cá eu não usei, mas não fiz mais vídeos sem iluminação, tá? Do ano passado para cá todos estão feitos com iluminação. Então, se você tá vendo um vídeo antigo, minha querida, você vai ver a diferença do vídeo de 2 anos para cá, porque eu não posso pegar um vídeo de 2 anos atrás. E 3 anos atrás, mais ou menos, e repostar ele com a iluminação de hoje. É a mesma coisa você me dizer, ah, nossa, eu devia regravar essa aula. A aula já está gravada. Se eu repostar a mesma peça, a mesma aula, vai dar aquele negócio. Ah, ela só faz a mesma coisa. E eu não tô. Pra editar esse BOzinho aí, né? Até porque se eu só editar o vídeo e colocar no ar, o YouTube também não vai cancelar o vídeo, porque o vídeo já foi postado. Então não. Resolvido o problema, explicado. Partiu, bora. Nozinho inicial feito. Agora eu troquei do Filone para o Camila Fashion. O Camila Fashion é 300 tecs, porém ele é um fio que tem mais ou menos a mesma espessura do ano. A diferença eu acho que é só a parte de torção do fio mesmo que é diferente. Mas eu uso o fio da sua preferência. Eu vou trocar, olha. E eu tenho seis pontos aqui, certo? Eu vou pegar aqui na metade do ponto, de um ponto e outro, nesse ponto aqui, ó. Ponto baixo, eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Eu acredito que com oito aqui vai dar bom. Eu tô só observando, só um segundo, rapidinho. Eu olhei direitinho lá na foto, gente, e eu pensei que era pegando aqui no meio desse ponto. Mas não é não, ela pegou exatamente aqui, ó, exatamente onde a gente fez a união. Então tá mais fácil ainda. Eu vou prender aqui o ponto, depois eu sumo com essas duas pontinhas, só cortar o remate do fio. Só fazer o remate, não tem problema nenhum. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vou fazer com nove. Deixa eu ver se com oito vai dar certo essa carreira. Ó, fazer o ponto baixo aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Ponto baixo aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Ponto baixo aqui, ó. Somente nos espaços entre os bloquinhos de ponto alto. Ah, se eu quiser desmanchar, você desmancha a carreira que a gente fez de ponto alto aqui em cima. E você vai fazer o ponto baixo em cima desse ponto baixo aqui, fazer a quantidade de correntinhas prendendo na frente. Você vai ficar com duas alças de correntinha uma em cima da outra. Só isso. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Ah, e outra coisa, deixa eu mostrar pra vocês logo antes que eu esqueça. Você também pode pegar assim, ó, nossa do ponto. Mas eu vou prender aqui porque eu acho que fica legal. Bora lá. Outra coisa que eu quero falar pra vocês. No meu aqui, nessa minha última volta, eu fiquei, se eu não tenho nada, foram 40 ponto folhas. No meu caso, me sobrou aqui os seis. E eu tinha a opção, ou eu fazia um com quatro e outro com dois, tá? Tava fora de cogitação.
Então, o que eu fiz? Eu fiz só uma aqui, pra ficar com 40 pontos. Então, eu fiz essa última aqui com os 6 pontos. E não deu diferença nenhuma. Só um efeito visual, basicamente, que ninguém vai. Se você deixar isso aqui pra parte de baixo ou pra lateral, ninguém vai nem notar. Tá joia? Vou terminar minha carreira aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ponto baixo aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ponto baixo. Ao final, vou ver quantas alcinhas eu vou ficar. E próxima que a gente vai começar a separar, deixar esse redondo quadrado. Aguenta a mão, 2 minutos que eu já volto. Pronto, cheguei na última aqui. Vai ficar com 40. Eu estava com muito medo de ter contado errado. Contei 2 vezes para dar certo. E olha, vou ficar com 40 alças de correntinha. Essa carreira agora a gente já vai separar. Quem vai ficar pra parte superior, parte inferior, lateral direito, lateral esquerda da nossa blusa. A gente já vai deixar meio quadrado. Então, eu vou fazer o seguinte: 1, 2, 3, 4. Vou laçar 3 vezes, porque a gente tem que fazer 2 vezes dá. Vou vir aqui, ó, na base do ponto, introduzo minha agulha, puxo e faço 2, 2 aqui e finalizo, tá? Olhando bem direitinho pra cola, a gente vai fazer o seguinte, ó. 1, 2, 3 pra subir. 1, eu tenho que cortar essa pontinha logo. 1, 2. Eu acho que eu vou fazer com 3 pontos aqui, gente, porque fica mais fácil pra mim. Fazer 4 pontos aqui, certo? 1, 2, 3, 4. Tô olhando se são 3 ou são 4. Eu acho que são 3. Vamos deixar com 3 pontos, né? É, porque geralmente esses bloquinhos são com 3 pontos. A gente vai fazer 1, 2, 3, 4. Laço no próximo eu faço. 1, 2, 3. Agora vamos fazer aquela boa e velha continha pra saber com quantos pontos a gente vai, quantos bloquinhos a gente precisa. Eu vou pegar 40. Dividir por quarto, vou ter 10. Nossa, que conta difícil! Então, o que que eu vou fazer? A cada 10 bloquinhos desse, eu vou fazer um leque. Na verdade, é o seguinte, eu vou fazer 9, no décimo eu faço um bloquinho. Faz 9 no décimo bloquinho. Faz 9 no décimo bloquinho. Vamos fazer logo aqui, né? 1, 2, 3, 4. Laça. 1, 2, 3. Eu tô com 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Eu acredito que essa é a última, acho que se não for a última, para o último vídeo que a gente vai fazer essa peça, tá? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Vamos contar quantos já tem, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Vê quanto já foi agora, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Essa aqui é o 9, esse é o 9, este é o 9, eu vou fazer aqui. 1, 2, meu filho, vai direito. 3. 1, 2, 3, 4. Na esquina, aqui vai ser minha primeira esquina, eu vou fazer 1, 2, 3. Uma, duas, três correntinhas. Um, dois, três. Uma, duas, três, quatro. Próximo eu faço um, dois, três. E conto mais 9, tá? Um, dois, três, quatro. Um, dois. Três. Deixa eu aumentar a luz aqui, que eu sei que alguém vai reclamar. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três. Um, dois, três, quatro. E vão assim. Dois, três. A gente vai fazer mais 9.
bloquinhos, aí eu repito o leque. 9 bloquinhos, repete o leque. 9 bloquinhos e repete o leque. Pela minha contagem ali na foto, foram quantas carreiras, meu Deus? Foram três carreiras para chegar. Duas carreiras, não? Só duas carreiras para chegar na altura? Escrita curtinha essa blusa. Eu vou aumentar mais uma na minha. Você pode aumentar o tanto que você quiser, tá, gente? Três, quatro. Pela blusa original, só leva mais uma carreira para ficar no comprimento que aquela pessoa desejou da blusa. Porém, eu vou fazer a minha um pouquinho mais comprida. Aliás, a gente pode até depois a gente trabalhar em tubo lá embaixo. A parte de baixo da blusa é. Três correntinhas. Quatro, aliás, né? Um. Dois, três. Um, dois, três, quatro. Um. Dois. Três. Um, dois, três, quatro. E bora. Vamos fazendo aqui. O único problema é se a gente passar do ponto. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Esse é o oitavo. Dois, três. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três. Essa blusa, gente, eu acho que ela deve ser tipo um croppedzinho, não sei ali. Na foto não dá pra gente ver. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Um, dois, três, quatro. Aqui vai ficar o meu leque. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três, quatro. E repito pra cá os outros, os nove próximos, tá? E aí eu já fiz dois laterais aqui com vocês. Vou trabalhar o restante e já volto com vocês com o próximo. Meninas, deu certinho. Aqui é o último, vai ser o leque. Eu só fiz uma besteira. Eu sempre gosto de trabalhar em cima do leque. Queria fechar as minhas emendas em cima do leque. Mas nesse aqui eu vou fechar entre um leque e um bloquinho. Mas não tem problema nenhum. Tá? Pra fechar aqui, eu vou fazer uma, duas correntinhas. Vou vir aqui do lado de cá pra ficar na metade. Vou fazer um ponto meio pontual. Deixa eu fazer um ponto alto, ó. Assim, né? Agora eu faço um, dois, três. Um bloquinho aqui. Um, dois. Vou fazer uma, duas, três. Vou fazer com três, porque eu acho que com três vai ficar mais ajustado. Mas eu tô com medo de fazer com três e ficar esticando o ponto, sabe? Ó, viu que já foi o ponto, já veio pra lá. Eu já pra cá, eu fazer isso. Eu não tô com vontade que o ponto fique esticando, não. Mas eu vou deixar com três. Se esticar, o esmalte bota com quatro. Um, dois, três. Bloquinho. Um, dois, três. Eu tava olhando na foto, gente. Só foram duas carreiras dessa daqui. E o restante foi já. Um, dois, três. Já foi direto para fazer ombro, as laterais, para completar a largura do busto. E as costas. Um, dois, três. É, de certa forma, eu não entendi muito bem, porque assim, a blusa vai ficar curtinha, certo? Mas não queria que ela ficasse tão curtinha assim, ó. Acho que assim, pra você pegar essa medida daqui para o final com decote, não fica legal. Então, o que eu vou fazer? Eu vou fazer a minha um pouquinho mais comprida. Vou fazer pelo menos umas quatro carreiras pra fazer. Um, dois, três. Fazer pelo menos quatro carreiras para que eu possa ter a peça um pouquinho mais lá, mais comprida. Mas se bem que quando você terminar, você pode fazer a barra da blusa, só uma barra na tua blusa, tá? Um, dois, três. E para ficar um quadrado, e para esse círculo ficar um quadrado, vai levar mais de duas carreiras também, tá bom? Talvez seja por isso que a peça ficou com meio papo. Não é só a falta de correntinha, correntinha pouca, não, gente. Pode ter sido isso também, tá? Chegando aqui, ó. Um, dois. Três. Aí agora eu faço uma, duas, três. Vou pra dentro do meu leque. Um, dois, três. Uma, duas, três. Um, dois. Ai, três. Tá feito aqui. Um, dois, três. Vamos pra cá. Viro. Um, dois, três. Um, dois, três. E bora fazer crochê aqui. Um, dois, três. Ai, gente, sem contar que lá no vídeo a gente também tá fazendo um topzinho parecido com esse aqui. Que eu não é mais o nome que eu dei no top. Deu top.
Tá? E na próxima semana a gente chega com a parte finalizada aí. Um, dois, três. E bora. Um, dois, três. Semana que vem a gente chega. Olha, já tá começando a ficar mais quadradinha. Se você olhar, quando a gente fizer essa carreira aqui agora, o que puxarem os quatro lados, cada um puxar para o seu ponto, ele vai ficar mais quadradinho, tá joia? Vou terminar essa carreira aqui e já volto. Outra coisa, vocês perguntaram: nossa, você vai fazer azul e branco mesmo? Porque você não fez toda uma cor só. Eu gosto de azul e gosto de branco. Então, a peça azul e branco. E azul e branco também tá muito em alta. Por isso que eu tô apostando até aí da ideia de fazer. Você pode fazer com duas tonalidades de azul, ou branco, um off-white. Você pode misturar as coisas aí à vontade. E pode fazer todas as cores só. Uma sugestão para quem quer comprar o novelo de linha, mas não, quer, não tem resto de linha e quer comprar linha. Vamos lá, o que que você vai fazer? Você vai pegar, compra dois novelos, ou três, quatro novelos, dois, um novelo de cada cor, mas sejam as cores que combinem entre si. E aí você vai mesclando, fazendo peças bicolores, tricolores, e assim você vai conseguir fazer do que você faria. Uma peça você pode fazer duas, três, até mais se você tiver uma certa criatividade. Fechou? Nem sempre ter todos os novelos de uma mesma cor vale a pena. Vai quando você vai fazer peça grande, vestido, macacão, essas coisas. Mas quando você vai fazer blusas, vale a pena se a gente investir em várias cores diferentes. A minha blusa vai ficar bem diferentona, bem colorida, bem alegre. E eu espero que vocês gostem de verdade. Ah, também quando eu terminar de fazer, eu vou ver um comprimento desse quadrado, vou verificar na blusa minha se tá no comprimento que eu curto, que eu gosto. E aí é só trabalhar, complementa a lateral direita, lateral esquerda e em cima dos ombros. Vem da mão que eu já volto. Galerinha, olha só, eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar minha fita métrica. Pra quem morde horror de usar uma fita métrica, olha ela aqui, ó, não, ela não morde não, tá, gente? Tem que usar. Aqui é o centro da minha blusa, certo? Então eu vou medir aqui a dimensão que ela tá. A minha blusinha tá exatamente com quantos centímetros de diâmetro? Ela tá com 32 centímetros fechados. 32 centímetros fechadinhos aqui de blusa, certo? Quando eu pegar a largura. A altura também vai estar, porque tá a mesma coisa, com certeza. Vamos lá. Eu vou pegar a medida do meu busto e dividir por 2, tá bom? Eu sei que eu tenho 110 de busto, sei. 110 dividido por 2, 55. Eu vou pegar esses 32 que eu tenho aqui, menos 32, 23. Eu vou ter que colocar. Esses são os 23, eu tenho que distribuir direita e esquerda. Então, como eu vou ter que dividir em duas partes, eu vou colocar metade por um lado e metade por outro. Dividido por 2, tá igual 11 centímetros e meio. Caramba, muita coisa. Vamos deixar com os 10, que eu sempre me abuso com esse trem. Então, vou fazer o seguinte, ó. Vou fechar aqui, ó, essa parte pra cá. Lembrando que isso aqui é frente e costas, tá, gente? Aí é mesmo. Não, isso aqui é só frente. Não, vai levar tudo isso pra poder me vestir? Nossa, quanto tá errada. Calma que eu não vi. Eu não tenho tudo isso. Olha o tanto que esse me fez frente, não. Isso aqui tá demais. Eu vou fazer o seguinte, gente. Eu vou trabalhar a lateral. Só vou arrematar ali e bora trabalhar a lateral. A teoria é essa daqui. Mas você sempre faz essa medição, gente, quando você tiver com o sutiã e de preferência aqui que você for usar com a roupa. Se você fizer a medição sem estar de sutiã, vai dar certo, tá bom? Ou então sempre faz a medição. Sempre pega a linha do busto. Vou medir novamente aqui o meu busto, porque eu tenho certeza que não é certo essa medida maluca que eu fiz aí. Tá longe de ser isso aí, gente. Ah, 104. Vamos lá, eu divido de novo. Esse sentado dá diferença, né? Dá? 104 dividido por 2? 52. Vou dividir agora. Vou dar menos 32. Que essa medida que eu tenho ali. Dá 20. Ah, agora sim. Eu sei que são 20, eu vou dividir por 2, vai dar 10 para cada lado. Minha mãe disse que quando a gente faz a medição sentadão, a gente vai dar uma diferencinha. Então, faz sempre a medição em pé. Como eu já estou fazendo para a minha blusa, é mais fácil. Eu vou trabalhar, aí eu verifico no meu tampouco, provando se está bom para mim. Vamos lá trabalhar a lateral. Bem básico, tá? É uma continha básica, gente. Para quem não suporta quando eu pego uma fita métrica, hoje eu acho que ela vai ter. Você que não suporta, gente, vai ter um probleminha, vai ter um ziricutico aí. Duas, três correntinhas, eu vou arrematar aqui. Por quê? Porque eu vou começar a trabalhar daqui, do cantinho do leque, certo? Vou pegar desse cantinho de leque, daqui, até o cantinho do leque daqui de baixo. Vou trabalhar exatamente nesse ponto. Aqui eu vou arrematar o meu fio, tá? Vamos arrematar o fio aqui. Minha mãe tá ali bocejando em plenas 3 horas da tarde. Não sei o que minha mãe tem que estar bocejando às 3 horas da tarde. Vou arrematar. Vim aqui no fio. Ai, vem cá. Fio. Nozinho inicial. E vou prender aqui, ó. Eu não vou fazer o leque. Eu vou trabalhar aqui, ó, do cantinho. Tá vendo aqui onde é que eu tô pegando o ponto?
nesse ponto aqui, ó. Fazer o ponto baixo, eu vou contar. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Laço, venho pra dentro da alcinha e faço um. Aliás, aqui, gente, tem que ser seis correntinhas. São as três do ponto alto e as três de separação, né? Vamos lá, só faltava uma. Um, dois, três. Uma, duas. Vamos fazer as três correntinhas, vamos, porque a gente já tava fazendo isso lá embaixo. Bora. Um, dois, três. Uma, duas, três. Um, dois, três. Meu desespero agora foi que eu olhasse se eu tinha feito tudo pelo lado direito. Um, dois, três. Eu tinha feito tudo pelo lado certo, né? Que era, ia ser muito bonito, né? Deixar tudo pelo lado avesso. Eu chorava. Um, dois, três. Próximo. Um, dois, três. Um, dois, três. E bora, desse jeito aqui, ó. Um, dois, três. Uma, duas, três. Próximo. Um, dois, três. Um, dois, três. Tá quase chegando na esquina. Bora terminar. Um, dois, três. Um, dois, três. Aqui, próximo. Um, dois, três. Uma, duas, três. Próxima. Um, dois, três. Um, dois, três. Aqui. Um, dois, três. Aqui. Vou fechar agora com um, dois, três. Laço minha agulha. Pontinho da esquina, ó. Olha, eu tô pegando dentro do ponto, tá, gente? Eu não tô pegando na alcinha da correntinha. Existe uma grande diferença se você laçar aqui no espaço e você prender na alça do ponto. Se você laçar aqui dentro, o crochê vai ficar correndo de um lado pro outro. Se você pega na alcinha do ponto, ele vai ficar mais firme. Agora eu vou virar meu trabalho. Lateral é feito em ida e volta. Um, dois, três. Vou fazer mais um. Dois pontos altos. Uma, duas, três. E vou voltar. Quantas carreiras a gente vai fazer na lateral? A quantidade de carreiras que for suficiente para você fazer cada lado separadamente, tá? Um, dois, três. Vou fazer aqui as minhas. Um, dois, três. Eu não acredito que leve mais do que assim, quatro carreiras aqui para fazer a lateral da blusa, não, tá? Um, dois, três. Aqui, próximo. Um, dois, três. Essa daqui vai ser a minha blusa do meu aniversário. Eu vou aguentar segurar até meu aniversário, sei lá. Vou dar um jeito. Se eu não aguentar segurar até lá, vocês vão ver antes disso. Nossa, aí vocês vão ver a foto da peça antes disso, que eu vou colocar a foto da peça lá no, no, na comunidade, no Instagram, no Face, no blog, tudo quanto é lugar do planeta Terra, eu vou colocar essa foto. Um, dois, três. Aí depois eu vou contar umas curiosidades com vocês com relação a uma rede social que eu criei em conta. A gente aconteceu tanto engraçado, né? Um, dois, três. Agora é só voltar. Fechou? Você vai trabalhar ainda e volta. Onde eu tenho um bloquinho, eu faço casinha. Onde eu tenho um casinho, eu faço bloquinho. Tá joia? Vou trabalhar até chegar lá em cima e até completar a medida do meu busto. Lembrando que eu vou ter que colocar uma parte dessa aqui de um lado. Exemplo, vou pegar daqui pra cá. Depois aqui do outro lado do mesmo jeito. Eu vou deixar essa parte aqui de cima sem colocar, porque esse aqui vai ficar o nosso decote. E essa parte aqui de baixo sem colocar, porque esse aqui vai ficar a nossa barra da nossa blusa. Fechou? Vou trabalhar desse lado. E desse aqui, até completar a medida. Eu vou ver se eu consigo fazer tudo nesse mesmo vídeo. Vou, porém, não vou garantir a montagem. Talvez a montagem fique para um próximo vídeo, tá joia? Então, bora lá, vou terminar isso aqui e já volto com vocês. 10 mil anos depois. Tcharam! Uma lateral tá feita. É exatamente isso que eu ia fazer. Isso aqui vai ser a lateral da minha blusa. Exatamente, a blusa vai ficar assim, tá? Ó. Isso aqui é a lateral da blusa. Agora tem que fazer a outra. Eu fiz exatamente uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Fiz nove carreiras, tá? Do outro lado também vou fazer a mesma coisa, na mesma extensão, nove carreiras. Eu tô com muito medo quando eu terminar de colocar as nove carreiras, eu tenho que desmanchar, porque quando você fechar frente e costas, esse trem vai ficar muito largo. O que que eu poderia ter feito para não precisar fazer as nove carreiras de um lado, nove do outro, nove, nove das costas, de um lado, nove do outro nas costas, nove de um lado, nove do outro das costas?
para não fazer tudo isso de carreira, aumentado mais aqui o quadro em volta desse aqui, fazendo um quadrado maior, mais umas três ou quatro carreiras, teria ficado bom. Isso deu menos carreiras. Se eu tivesse feito mais três carreiras, olha, ia ficar mais ou menos aqui assim. Tá vendo? Mas tá bom assim. Eu vou cortar a linha. Eu não vou arrematar, porque quando eu fizer as costas, eu vou verificar se realmente tá com a medida. Aqui, tá? Eu vou deixar um pedacinho de linha. Mais ou menos aqui assim, pra ficar mais fácil pra mim. Cortar aqui assim. Se não precisar isso aqui, depois eu emendo e faço a barra, a barrinha volta na base embaixo pra fazer. Ah, mas eu tô fazendo isso aqui e o ombro. O ombro vai ser trabalhado, o decote vai ser trabalhado desse daqui pra frente, tá? O ombro basicamente é trabalhado dessa ponta daqui pra aqui, pra fazer o decote, o ombro e o decote, tá? Isso aqui lateral não tem problema nenhum, não, uma coisa não interfere na outra. Minha sugestão, como eu medi o meu e dei a medida certinha, eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer as duas laterais com a mesma quantidade de pontos, e aí eu vou verificar se tá bom, se tá precisando de botar mais pontos, sabendo colocar menos, se eu preciso desmanchar a carreira, o que eu preciso. Vou fazer o outro lado igual. Gente, como nosso vídeo já tá com 25 minutos, né, 25 minutos já, 26 agora, eu vou trocar esse vídeo, eu vou pausar o vídeo aqui, encerrar esse vídeo, e no próximo vídeo, creio que sai amanhã ou depois, talvez depois de amanhã, não sei ainda o certo. Um, dois, três, quatro, cinco, vira e vem pra cá. Aí outra coisa, deixa eu mostrar pra vocês aqui, que eu não esqueci de falar, olha. Quando eu finalizar as carreiras de casinha, eu prendo no último ponto. E em vez de fazer três, eu só faço dois correntinhos aqui, tá, ó. Na última carreira, na carreira onde eu tô fazendo a casinha, que é a casinha aqui finaliza o ponto que finaliza minha carreira, eu tô fazendo bem simples, eu faço duas correntinhas e finalizo o ponto alto aqui. Por que que eu só faço duas casas e duas correntinhas? Porque eu só tenho dois pontos de base pra saltar, fechou? Vou fazer o outro lado, mais ou menos o mesmo tanto, e vou verificar se vai ficar muito, se vai ficar pouco, se vai ficar apertado, se vai ficar folgado, o que é que vai precisar. Se precisar aumentar mais carreira, eu aumento, se não precisar, eu não aumento nenhuma e vou embora do jeito que tá, dando, tá bom demais, tá? E bora lá. Vou terminar de gravar essa parte, vou terminar de fazer essa lateral. Vou fazer vou gravar as costas. E eu já vou deixar o próximo vídeo já no jeito aí de subir, só pra vocês curtirem, tá joia? Não esquece de colar lá no vídeo de leite, porque no vídeo de leite também tá tendo blusinha de square. É square na frente, um square pra frente e outro pras costas também, tá? Lá eu acredito que vai sair pra tamanho 34, não sei ainda ao certo o tamanho que vai ficar a blusinha. Vou tentar fazer ela lá, vou só copiar o modelo, normalzinho, igualzinho tá na foto. E aí, e é isso. Vai lá? Partiu? Obrigada pelo carinho, pela atenção. Espero que vocês estejam curtindo a nossa blusa sol. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Fui!